galera, é o seguinte, eu vou mostrar aqui pra vocês o equipamento que eu tô usando hoje aqui. Hoje eu tô com o bonezinho da Sucuri. Uma camisa hoje da King Brasil. Olha aí, King Brasil, me dá uma moral aí, King Brasil, me dá uma moralzinha aí, King Brasil. A camisa aí, ó, Tunaré. Vou mostrar aqui também, ó, tô com minhas caixas de isca aqui. Hoje eu tô também usando hoje o Kayak Hunter, que chegou para mim de São Paulo, né? Chegou de São Paulo. Deixa aqui o boné aqui, galera, para vocês me ver melhor aqui. Agora sim. Aí eu tô com o meu Hunter, que chegou de São Paulo, então inaugurando hoje ele aqui na comunidade Lago do Jandira, aqui 32 km de Manaus. É um lago aí, ó. Isso aqui tem muitas zoadas aqui, galera. O pessoal aqui é uma comunidade, tem muita casa, vocês podem ver aí, ó. Casa. E aí muita zoada, tem muita rabeta passando por aqui, espanta o peixe demais. Aí não tem combate de a gente pescar assim, né? Eu vou mostrar aqui o Hunter, o garotão aí. Hunter da Bruden. Minha caixa cola aí atrás, tá vendo aí? Aí ela aí. Kayak Sucuri Pesca, que me dá um apoio também. Eu sempre compro meus equipamentos lá também, né? Minhas varas, minhas coisas ainda. Tá faltando algumas coisas ainda, galera. Tá faltando ainda algumas coisas ainda pra completar aí a nossa qualidade de pesca, né? E eu vou mostrar pra vocês o equipamento que eu tô usando hoje aqui. Estou usando uma rapala hoje, né? Uma rapala. Aí, ó. Uma rapala. Uma isca meia água aqui, ó. Uma isca meia água, né? Superfície chama. E uma vara. Uma vara rapala. Uma vara rapala aqui, né? Entendeu? Esse é o conjuntinho que eu estou usando aqui, ó. Conjuntinho bom, levezinho, muito bom para pescar. Aí, para dar uma sucuri, né? Uma varinha rapala aqui de 6 a 8 libras. Muito bom esse conjunto aqui. Vou continuar aqui, galera. Aqui é a pescaria. Deixa eu aqui a hora aqui. Isso aqui tem muita zoada, galera. Aqui zoada demais. Aqui aí fica meio complicado. Mas vamos conseguir aí, vamos fazer umas filmagens aí. Hoje eu tô começando a colocar o vídeo no canal, né? Que a gente tá começando agora. E a gente tem outros lugares que a gente vai explorar mais aí. Explorar aí lugares de pesca, né? Aqui só foi para eu vim mais aqui, porque é mais perto de Manaus aí. Mais perto aqui, 32 km. Para vir testar o caiaque, testar a estabilidade do caiaque. O caiaque é bom. E futuramente a gente vai estar pescando em outros lugares, menos barulhento, entendeu? Porque aqui é muito barulho aqui, também onde tem uma festa ontem aqui, a cidade também está agitada. É uma festa aqui uma festa que todo ano tem aqui nessa comunidade. E tá meio barulhento também, o pessoal tão agitado hoje aqui. E é isso, porque ainda é 7h30 da manhã, é agitação total. Mas a gente vai pescar, a gente vai ter outros lugares que já pescar mais tranquilo, mais sossegado, mais sem muita movimentação de rabeta, né? Que são os barcos. E tem uns botos ainda, que os botos estão aqui e estão afastando peixe demais. Os botos, tem muito boto. Eu não achava que aqui no lago não tinha boto, mas tem boto. Eu já vi uns 4 botos já aqui no lago, né? E é isso aí, galera. Estou mostrando aqui o equipamento, né? Espero que vocês aí curtam o nosso canal aí, no nosso canal, e se inscrevam aí no Pesca Esportiva Rogério Siqueira. Aí a gente vai vir com muita novidade, muita coisa boa ainda aí, entendeu, galera? Tá bom, turma? Dá mais uma olhada aí no Hunter. Fecha cola aí atrás. Hunterzinho muito bom. Caiaque bom demais. Bom demais o caiaque. É o remo. Remozinho aí, o remo. Muito bom. Tá bom, galera? Então fica um abraço meu aí pra vocês aí. Se inscrevam no canal. Dá essa moral aí, passa pra turma aí, se inscrever, me dá uma força aí, me ajuda. Tá bom, galera? Então um abraço pra vocês. E fui!